aqui o cara do Pataca tá aqui. Amanhã a gente vai se divertir, vai brincar. É, vai ser bastante legal. Peraí, por que eu tô dormindo mesmo? Não. Eu não aceito isso. Vou levantar daqui agora. Vou ver uma mosquinha. Ok. Aqui ele comprou agora esqueci um fone novo. Solo yo sí te quiero pa' mí. Él ya no sabe cómo tratarte. Ya no hay caricia, solo es callarte. Vente conmigo, yo quiero amarte. Ya me cansé de yo ser tu amante. Hoy por la noche te buscaré. Póngase cómodo, vamos a parte. De donde nadie vaya a molestarte. Ya me olvidé de ese cobarde. Hoy por la noche te buscaré. Véngase cómodo, vamos a parte. Donde nadie vaya a molestarte. Ya mami, déjate ese cobarde. Yo sé que tú te sientes mía. Que la novia es tú tuyo. Que con él te sientes fría. Mami, yo me siento tuyo. Yo sé que tú te sientes mía. Que la novia es tú tuyo. Que él es una porquería. This is the remix. Então, tá preparado pra amanhã? Tô. Okay, sabe quando então você curte uma música? Não, já tem esse negócio, cara. E o seu? Também. Ah, bom que eu tô conseguindo te ouvir. Tá bom, vamos fugir da pista. E vou me atirar muito. Pode. Dime que te parece. Será tão fácil. Para mim será tão fácil. Llegar a tu corazón, llenarte de ilusión. Será tan fácil para ti, será tan fácil llegar a mi corazón, llenarme de ilusión. Porque tú me miras con mi amor, es lo mismo que tú. Cuando te quiero sentir, yo me enamoré de tu amor. Porque tú me miras y yo. De ti me estoy enamorando. No sé qué está pasando. Creo que son tus ojos que me están hechizando. Me tienes loco, bebé. Me tienes a tus pies. Desde la primera vez que yo te fui, me enamoraste. Me asombraste con lo linda que te ves. De los pies en la cabeza, todo te queda bien. Desde que tú llegaste, mi mundo está al revés. Eu sempre fico muito bravo com esse jeito.
Eu canto. Vamos dar aqui de novo. Vai ser melhor. Vamos seguir o meio de fugir. Uma ideia. Não vai dar, cara. Por quê? Não, pode deixar. Você sabe onde é o lugar lá do Existe ali esgoto que é melhor do que eu dar a volta assim pela frente. Ai, não vou fugir, é pelo porto, né? Isso vem um policial aqui me vendo, né? No se file en el club, si se arregla, corretemos bien melo. Sin ir al gym, tú en el
cabello casi toca tu pelo. Me gusta que eres coquita, no eres un ring. Tú y yo hacemos un brindis. Volamos pajarito, pim, pim. Vente, no cabe en el ring. Déjate querer. Quiero entrar en tu piel. Si tu papá pregunta si eres mi alma miel. Te quiero ya demasiado. Yo sé que tú quieres ser. Y me condena en que el momento es ahora. Y agrandamos el cuarto. Y si con otro pasas el
Agora sim, esse daqui é legal. Qual? Da Pichaia? Uhum. Então, eu queria saber quanto de dinheiro eu tenho. Eu acho que eu vou comprar uma pizza aqui. Não. Vou escolher aqui, começar em casa. Olha que legal aqui a minha caixa. Uhum. Mas eu não fiz nada, vai só. Poder entrar no jogo. Tá bom, vou desligar esse TV. Não vai ter energia, não dá, não vai ter. Vai mexer na bola. Vai. Taca. Tá tranquilo. Cole pra taca. E aí, que eu trabalho? Entregador. Deixa eu ver. Bacotador, cozinheiro. Qual você gosta mais? Cozinheiro, não é fácil. Eu gosto, é divertido. Tá, então vai. Ok. Mas eu só vou comprar uma pizza. Vou ver se dá pra eu comprar alguma coisa, né? Dá já. Tá. Vou lá. Me chama. Já vou lá. Trabalho. Tá bem? Não, eu quero ser cozinheiro, não isso. Ai. Só clicar aqui. Bom. Não é bem. Olha aqui, ó, seu cozinheiro. Ok, pizza de. O melhor, eu falo, eu acho que é pizza. Eu sempre acho que é pizza de. Okay, olha, aqui, ó. Deixa minha bolinha pra gente brincar. Ok. Você não tirou? Por favor, aí na casa. Traz mais pra gente. Eita, vai queimar. Tem pouca mágica. Que bolinha foi esse, hein, Lisboeta? Não bonita. Eu não sou Lisboeta, sou Lisboetinho. Ah, pedido de boeta. Você faz parceria com ele? É mais difícil, né? Tá, mas chama de Lisboetinho. Ok, Lisboetinho. Espera aí, ele tá fazendo uma coisa aqui, não? A piada.
Ai mesmo. O Lisboa The Game não passou a piada. E lembra que no vídeo passado ele falou que vocês estavam de parabéns. Que vocês estavam. Aí ele criou tipo um negócio que, tipo assim, mais ou menos, que teve um tantão de dias de vídeos especiais, que isso aconteceu todo mês. Então, mais ou menos esse é o último vídeo especial. E a piada que vocês mandaram foi. Tan, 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 tan. É que como os Lisboetes. Aí acabou a mais, então vou fazer mais um papito. Ah, não, tem. Não, bem que eu fui pegar a massa do barateira. Ficou com barata. Ah, não, só falta eu vou uma pizza. Vem logo. Ah, não, eu já sei jogar aí. Daqui tá bom. Mas traz logo. Ih, melhor trazer tudo, tá tudo em farta. Refrigerante, linguiça, calabresa dá. Queijo e molho de tomate. Queijo é 10, molho de tomate 20. Ok, e como vocês estão muito bom, comentando os vídeos bastante, dando like, vendo os vídeos. Então a piada é o seguinte. Lisboetinho, vai logo. Lisboetinho, vocês não merecem palmas. Vocês merecem Tocantins inteiro. Que piada longe. Ah não, qual era? Dá um desconto, né? Você também. Você também, né? Você já tá vindo? Uhum. O que aconteceu? Nada não. Nossa, você não fez minha aqui à toa. Você vai ver. Não, vai lá, volta lá pro seu trabalho. Nossa, que chato. Espera por mim, vai. Espera por mim. Olha, tá bem. Toma, bola, então. Tá buzinando por quê? Caca. Você vai ver. Ok, continuando. A gente ainda não tem funcionado mais. Eu quero ser funcionado mais. Ok. Ah, bom que já tem chance mais. Descarrega logo. Tá. Aí. Agora eu esqueci do que eu tava falando. O que eu tava falando? Não sei. Também não é. Eu esqueci também. Depois eu vejo o vídeo, Lisboa. Então, faz que eu falo pra vocês. Eu esqueci agora. Vai logo! Dá pra ouvir o barulho do caminhão daqui. Concordo. Ai, ai. Aí, finalmente. Caraca, meu. Achei que você nunca ia fazer essa. Trazer essa massa. Ai, não, deu de tempo. Vai. Eu não tô entendendo. Eita, meu. Queimou tudo aqui. Tem resposta. O cara tá dentro do fone. Virou flango. Flango, sério. Morreu. Ai, ai. E gente, o vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal, coloque uma piada aí nos comentários também. E gente, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Como Lisboetinha falou no vídeo passado. Oh, Lisboeta falou no vídeo passado. Um abraço pra quem quer, um beijo pra quem não quer. E fui!